nas manhas. Bastante vencer a subida. Quando eu estiver melhor, subirei aqui mais rápido. Importante agora vencer a subida. A gente bebe água de coco ali na frente. É parada técnica. Bom, tu sai daí, daí, ó. Vai pra lá. Tá muito perto da pista, vai mais pra ali, ó. Forçar muito. Estou indo sem forçar muito para ir aos poucos. Não, é, tem que forçar devagar.
frente é uma sinistra. Mas eu quase não consigo. Tinha registrado. Don't do it.